livre como o vento, oh, pra longe chegar. Duvidar dos sentimentos que eles chegam, podem lhe atrasar. Quanto mais for verdadeiro, oh, mais o sol pode brilhar. Chegou um novo tempo, oh, pra humanidade libertar. Chegou um novo tempo, oh, é a frequência natural. Da terra, menino, mas é o mínimo que cresce com o sol. Digo que o ouro da terra, menina, tá nas crianças, tá no Deus maior. Você pode fazer um serviço de bambu aqui, né? O ouro da terra. Essa aqui não é drenagem, principalmente. É mais alto, né? Tudo que precisamos, menina, a terra dá para sobreviver. Uns aos outros. Veja alimentar esse sujo sistema, plante as sementes, vão pra colher. Eu ei, doido, essa rapadura aqui é tua? Minha, pode ir.